seu maior sonho para Deus é como um pequeno desejo. Confie a Ele o seu sonho. É isso que Ele está dizendo aqui. Eu sou o Senhor que faço todas as coisas. Qualquer coisa eu posso fazer. Deus sempre diz: está caído, vai levantar. Está destruído, vou restaurar. O nosso Deus é assim. Bispo, e a minha vida está destruída, Deus vai restaurar. Mas você tem que ter a fé de Abraão. Água tá fervendo. E a minha vida está destruída, Deus vai restaurar. Mas você tem que ter a fé de Abraão. Não a fé religiosa, não a fé da tradição da família. Não paute a sua fé no que a sua avó te ensinou, no que mamãe te ensinou. Paute a sua fé no que Abraão fez. Ele é o pai da fé. Ai, meu Deus. Se o que esse homem aí está dizendo for certo, eu quero experimentar. Eu faço esse sacrifício. O que eu não quero mais é viver nessa miséria. Nunca mais eu quero viver nessa miséria, meu Deus. Deus não dá nada para ninguém. Deus retribui. Na medida que nós nos damos a Ele, Ele se dá para nós. Eu tenho certeza que o meu Deus vai fazer coisas grandes na minha vida. Eu vou fazer com R$1000 ou mais. Sai daí, Abraão. Diga: eis-me aqui. Mauro? Achou que ia te deixar de fora do nosso amigo oculto? Nem pensar. Vai pegando seu papelzinho. Ei, Adriana, você não é mole, hein? Mas você gosta de mim assim mesmo, né? Quem é? Você acha que eu vou te falar o meu amigo oculto, mas eu não vou falar mesmo. Tudo bem. Ó, mas se for eu quero um presente muito bom, viu? Se fosse você, seria muito bom, mas só que este aqui é excelente. Caramba! Quem é essa figura? Mas deixei que tem muita gente pra pegar o papelzinho. Depois a gente se fala, Mauro. Tchau. Essa vez eu subo de carro. Logo você vai ficar sabendo, viu? Seja lá o que for, parece que vai ficar muito gostoso. É, tomara. Mas vem cá, não tá na hora de você ir pra escola, não? Deixa eu ficar em casa pra ajudar a senhora. Mas de jeito nenhum. Quem é que vai ser a médica da família? E pra isso você precisa estudar, não é? Então, meu amor, vai pra escola e depois a gente se fala, tá? Tá. Beijo. Tchau. Tchau. Pode não, tá, meu amor? Ué, mãe, por quê? Olha, esse bolo é um bolo muito especial. Ele é pra Jesus. E mamãe vai vender ele para cumprir um voto e honrar a Deus. E eu tenho certeza que ele vai nos honrar, nos dando uma vida nova. Tô com fome.
eu posso comer a raspa do bolo quando a senhora tirar? Jesus não vai brigar comigo, não? Vai não, meu amor. Você pode comer, tá? Eu também, minha filha. Eu também estou. Mas a gente vai vencer esse sacrifício, tá? A gente vai cumprir o nosso voto. E o pastor falou que ele vai levar os nossos pedidos lá para Israel. Onde fica, mãe? Olha, não sei não. Mas eu sei que é um lugar bem longe. Mas lá é um lugar muito abençoado por Deus. E Deus mudou a história de muita gente lá, sabia? Mãe, eu tô sentindo uma coisa boa. É, eu também, meu amor. A gente conseguiu cumprir a nossa meta de R$365. Aliás, passou até mais um pouquinho. Mas como eu prometi, eu vou entregar tudo nas mãos de Deus. Tudo pra Ele. Sente essa jaqueta. Olha só esse terno, olha o sapato. Dessa vez eu vou subir de carro. Você não é bobo mesmo, hein? São lindos, mas são presentes caríssimos. Só pra fazer média com o chefe, hein? Você, hein? Mas é óbvio, é claro. Porque isso aqui juntando tudo vai dar em R$1.800. Eu fiquei sem nada, mas vale a pena. Porque o salário vai dobrar. E fofinha, junta isso em uma sacola porque eu vou levar tudo. Tudo bem. Você é doido. Eu quero muito agradecer ao Mauro por esse presente. Eu acho você, Mauro, um excelente funcionário. E esse presente é um presente de despedida. Eu estou sendo transferido para outro setor ainda hoje. E nada melhor do que uma despedida ganhando um belo presente. Como está seu coração? Como está a sua fé? Chegou o momento de conquistar o que Deus tem pra você. É a sua decisão para ter a solução. Essa simulação é baseada no testemunho de uma membro da Igreja Universal de Porto Alegre, hoje proprietária de um supermercado e panificadora.